Salve, salve galera do canal, aqui é o Alex do canal Lex Cine. Se você chegou aqui agora, se inscreve aí, deixe o like e compartilha, valeu, obrigado. Seja forte. A roda do tempo gira. E eras vêm e vão. Deixando memórias. Que se transformam em lendas. Esse poder que possuem tem nomes diferentes pelo mundo afora. Mas é um poder único. E nós, mulheres, que o canalizamos, protegemos o mundo. A dor que vamos sentir, ou a mágoa, a roda do tempo gira. O Tenebroso está indo atrás dos seus amigos. A batalha final está chegando. A única coisa que importa é o que você faz. A partir de agora, não há como voltar.